Ô Freitas. Ô Freitas, será que você não me daria uma cueca autografada, ô Freitas? Eu já tenho a coleção, eu tenho a do Playhard, tenho a do Ruok e tá faltando a cueca autografada pelo Freitas. Ô Freitas, mano, eu tô muito feio. Minha barba, eu abaixei ela e eu, meu Deus, parece que era a barba de festa junina, cara. Parece que eu passei um lápis assim, ó. Eu tô indo pra quadrilha, mano, minha barba ficou horrível. Eu tava com a barba do Playhard, agora eu tô com uma bigode de gambá, meu irmão, não sei. Mas olha só, último vídeo do Freitas, essa nova skin me deixou inspirado para enfrentar esses squads de pro players. E Casagrande, é interessante a gente ver. Mano, vamos ver, o Nobru tá em live também. Ô Nobru, Nobru, inclusive se você quiser me chamar pra Fluxo, porque aí é, junta eu, você, o Freitas, o Gorila, a gente faz um squad bem legal, o Serol. Né? Ô Nobru! Será que encaixa mais um no squad aí? O Nobru tá botando 22 mil em live. Se ele botar 12 mil na minha live, e aí já. Tô brincando. Galera, vamos ver aqui. Último vídeo do Freitas. Salve, rapaziada, firmeza. E o homem tá bonito, menor. O homem tá passando os produtos Yvonne. Essa nova skin me deixou inspirado para enfrentar essas squads de pro players. Nossa, mano, a skin agora... Eu sempre preguei, né? Skin não define habilidade, mas o Freitas tá querendo provar o contrário. Pera aí, mano. O bagulho tava baixo aqui, deixa eu aumentar. Esse aqui é o Freitas, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Antes foi a vez do Coelhão Azul, o Hype. Hoje é dia dele, o Coelhão em Chamas, igual Jogos Vorazes. Vamos tá testando ele, só que antes, é claro, um salve pros meus inscritos amados que me seguiram lá no Instagram. Olha lá, menor, ele manda salve pros inscritos dele, ó. O Natan Gomes ali, jogador de futsal juvenil. O Kaique Ribeiro da Silva, toma. O Kaique já no espelho ali com uma foto mais descolada. O Pedro tá mostrando a língua. Então já sabe, quer ganhar um salve e aparecer no próximo vídeo? Segue o Freitione no Instagram, fechou? Táticas! Rapaziada, daqui a pouco eu vou comer. Mano, eu vou começar a usar isso aqui, velho. Pô, deve dar muito follow no Instagram, hein? Tá um pouco sobre essa skin, o que eu achei, qual eu prefiro, tá bom? Olha lá, já começou agora no armilhoque. Pronto, o cara despencou de cima da escola. Já vai começar no armilhoque, tá? Olha lá! Rapaz, ô Lucky. Já desceu o Cauelock. Pelo visto você não tá com tanta sorte, né? Porque você veio pegar a arma, só que eu peguei primeiro. Toma. Lucky, sorte, né? Quem entendeu, entendeu. Lucky, só entendi. Que manja dos inglês. Eu vi um cara passando aqui dentro. Deixa eu dar uma bisoiada aqui. Ô, mano, por que eu só tenho o coelho azul? Velho, esse coelho, cara, eu tô produzindo conteúdo de volta. Ô, Garena, me dá um verificado de volta. Eu postei 3 vídeos de Free Fire semana passada. Ô, Garena, eu não traí. Mano, é porque a minha série do modo carreira de jogador do FIFA deu uma movimentadinha no YouTube. Daí a galera falou, olha lá, o Magrelão tá lá criando conteúdo de FIFA. Mas FIFA não é concorrente de Free Fire, mano. FIFA é um jogo de futebol. Se eu tivesse fazendo... Eita, pega! É uma squad completa, é isso? O homem, o homem jogando, sensudo, velho. Fazendo proteção de corpo pra o homem salvar, sensudo. Sabe? Aí, ó, jogou gelo, se protegeu. Mano, essa squad aqui joga bem, cara. Tem que tomar cuidado. Geralmente... Pega o capa. Pega o capa. Mano, que droga, velho. Os caras vão ficar me perseguindo e eu tô sem nada. Tá sem nada. Ele tá aqui, eu tô escutando. Esse cara veio sozinho, rapaziada. Eu boto nele, hein. Eu boto em você, doutor. Eu te boto, rapaz. Doutor. Deu lano. O outro tá ali. Calma. Será que ele joga mesmo ou ele narra depois? Agora, antes eu achava que ele narrava. Agora eu tô achando que ele tá jogando, mano. Que ele tá... Ele não ia estar fazendo umas caretas ali meio forçada. Ou ele ia. Eu acho que ele joga na hora mesmo, velho. Não, mas é que jogar na hora, até você acertar a partida e você se concentrar. Não, ele deve fazer uma gesticulação ali que tá jogando, mano. Não sei se ele joga na hora. Mas é lindo ver ele jogar, tá? É lindo! Vou finalizar, porque se eu morrer aqui, pelo menos um eu levo comigo, entendeu? A dignidade é essa. O cara tá correndo aqui, mas vai frenteando a movimentação. Freitione movimenta tudo, né? O homem é bom na movimentação. Com a pior mira do mundo, ó. Fugiu que foi, voltou. Da bota, lixo. Ai, meu Deus do céu, tomou um capone do Freitione. É, rapaz. Pera aí, mano. Deixa eu anotar aqui os novos bordões aqui, mano. Eu, como novo fã aí do Freitas, que quer uma cueca box, tem que anotar capota lixo. Capota lixo. Ai, meu Deus. Tomou capones do Freitiones. Apelones, deixa eu só marcar aqui pra mim não esquecer. Porque um fã tem que saber todos os bordões e o fã tem que decorar tudo. Ai meu Deus, tomou o capão Pony do Freitiones, apelones. Deixa eu só marcar aqui, mano, pra mim não esquecer dos bordão. E já começar a virar fã de... O fã
que é digno de receber uma cueca autografada, né, mano? Mas, olha só, squadzinho experiente, os caras jogam bem. Ah, peraí. Só que eles ficam me, como é que eu posso dizer? Subestimando, né, galera? Doutor, não é porque é um squad que eu tô jogando solo que vai ficar vindo um de cada vez. Galera, eu falo, se não vir todo mundo junto, atirando ao mesmo tempo, eu levo todo mundo lá pra conhecer os ancestrais, entendeu? Ai! Eu boto a mãe pra ficar de luto, a família vai chorar por conta de ter... Eita, pega. O que que esse maluco tá fazendo? Eu não tô acreditando nisso não, boy. Mano, o cara tá dando mole ali demais, velho. Você vai tomar uma bandeirola. Opa, bandeirão, bandeirola. A banderola. Ah, doutor, fala, você desistiu, né? Seu bundão. E se cair aqui de novo, eu vou te bagaçar de novo, rapaz. Que aqui é o coelhão, entendeu? Galera, fala em coelhão, eu troquei o tênis dele, porque o tênis dessa skin é muito feio. A skin é 9/10. O que falta é o tênis. Ele fica pegando fogo. Parece aqueles tênis de criança, sabe? Você pisa e brilha. Tênis da Hot Wheels, mano. Eu tinha um tênis da Hot Wheels que eu fui pra escola, mano. Tô brincando, eu não tinha tênis da Hot Wheels. Eu não tinha tênis que brilhava no escuro. Pois é. Eu tinha umas pessoas, só os mais burguês tinham tênis que brilhavam no escuro. Se você tem tênis que brilhava no escuro, você é desumido do Free Fire. Mano, mas que folia, né? Que os caras tacavam brilho no tênis, velho. Ai, meu Deus, para, moça. Acabou, né? Os tênis que brilham no escuro. Finalizei, é bom que ela tava de Bezetacil. Ela deu mole, cara, deu muito mole. Bezetacil. Uma bala? Quem já tomou o tal do Bezetacil tá ligado. Ah! Você quase morre com a goiada na nádega. Meu Deus, mano, Balbal é imoral, cara. Devia ser proibido o uso dessas armas na ranqueada. Balbal, Trogon, Bizão. Bizão. Cara, isso não é justo. Vem! Puta puta, lixo! É o Frichone, né, vida? Receba esse bandeirão! Capota, tá de lixo. Sacanagem, meu parceiro? Eu tô aqui na mão gameplay estética, é movimentando, pulando, botando de up. Chega o cara e quase Ai, acaba, Deus, cara. Quase bota um ponto final na nossa partida com duas peitadas de Balbal. Sério, eu sei que toda vez que acontece, eu dou uma reclamada. Parece até meio chato. Eu sou chorão, eu reclamo muito. Mas, galera, é muito triste você parar pra pensar. Pô, acabei de levar uma squad de pro player. Tô com 6 abates, só capa. E quase que tudo vai por água abaixo, né? Caraca, Freitas, 4? 4? O homem virou o Cristiano Ronaldo? Aquele ratinho do filme? Por água abaixo. E ele tem 2 de ouro, né? Ele tá virado no Cristiano Ronaldo. De um amigo que ia me dar duas balbalzadas. Tô com coceira na garganta, velho. É 2 batucadas e o samba acaba. É 2... Anha! E o Nobrezeira já tá pelão. Bom, tinha gente aqui. Ai, peraí, deixa eu anotar isso aqui. É 2... Não, eu tô chato, né? Tô parando de celular. Salvaram. Ah, tá, depois vão estar lá no meu comentário. Rafael! E a galera deve estar vindo de volta, né? Então não tem que levar esse daqui rápido. Mano, ele já fez 6 kills, cara! Amigo... Ele já fez 6 kills! Amigo, estou aqui. Vem com o Freitione, né, vida? Se correr, o Freitione pega. Se ficar, o Freitione corre. Freitione. Lá ele mil vezes, rapaz. Finaliza. Cara, eu não tô me reconhecendo não, povo. Tipo, eu já fui bom de ump. Entendeu? Todo mundo, você que tá assistindo, também teve sua fase bom de ump. Gaguejei. Por quê? Ela era uma arma forte. Hoje em dia ela tá muito cansada, ela pina demais. Entendeu? Sim. Na hora que você mais precisa, ela te abandona. Mas... A ump tá ruim? Quanto tempo eu dormi? Pra mim que a ump era que os caras do 4x4 jogavam só de ump. Vou nerfar, então. Cara, esse dia eu fui jogar de Balbal, a Balbal tá um lixo. A Balbal você não acerta mais nada, cara. Pelo amor de Deus, aquela Balbal tá fedendo carniça. Hoje eu tô com uma gameplay irreconhecível com ela. Sabe, eu tô dando muito capa, tipo, no tete a tete, não tá falhando uma. No tete a tete. Bota, lixo. O cara já tava logo com a MDSK. Freitones! Ai, caraca, peraí, deixa eu só anotar aqui. Freitones! Tem essa outra que eu tenho que anotar, eu como novo fã clube do Freitones. Essa foi o Nobru que me mandou, né? Freitones! Ah, e daí vem... Ah, entendi, mano. Olha lá, ele tá... Eu parei bem na hora que ele deu. Olha a sense dele, mano. Parei na hora que a sense dele tava afiada, mano. Só no coco. Só olha no isso, tampão, no tampão esse dos malocão. Já cresce em cima do outro. Lá vai Freitones, gelo agachando, que nós é pro play. Finalizei a lenda aqui. Tripadinha de mobile, gelinho agachando. Ele tá gelinho rápido pra mobile, mano? Ah, você quer su... Olha, esse rapaz, é o, lá é Sony. Pula botando, capota, lixo. Team Wildpad. Rapaz, essa squad aqui, meu irmão, os caras devem estar. Pô, cara, quem é essa pessoa que tá jogando? Quem é esse coelhão aí? O maluco levou a gente em questão de segundos. E meu que amigo, cara, eu é bom, tô jogando véio. Muito de ump. Não tenho o que falar. É a skin, rapaziada. Eu acho é que... É bom pra caramba, mano. É, contra fatos, não há argumentos. Realmente, essa skin deixa a gente inspiradíssimo. Meus amigos do céu, olha só, eu sou fã de jogar de Mac 10, minha arma favorita. Mas eu não tô com vontade de trocar. Se eu achar uma Mac 10, eu não pego, eu vou jogar de ump. Porque eu tô tão confiante com ela, e eu tô jogando tão bem, que é aquele famoso, time que tá ganhando, não se mexe, rapaz. Aí sim, agora ele mandou.
time que tá ganhando não se mexe, ele tá jogando de carapina, ump e aquela arma do CJ do GTA, San Andreas aqui, ó. Mano, ele falou que gosta de jogar de Mac 10, mas Mac 10 no meu tempo, se jogasse de Mac 10, o cara, ia, a criançada ia lá nos comentários. Você é um boteco, você só fica segurando o dedo. Hoje em dia parece que voltou ao Free Fire mais competitivo de, pô, um peito também mata, pergunta porraço. Acho que voltou, Casagrande. Acho que hoje em dia tá virando moda segurar o dedo, virar jogador competitivo, Casagrande. Cuida nesse drop aqui, ó. É, porque dá uma freada, segurou, né, galera, o dedo, isso. Mas eu nasci pro ruxadão. E o ruxadão nasceu pra mim. Eu vi essa galera aqui no barracão e eu falei, eu tenho que vir pra cá bagaçar eles. Derrubei um, eita, esse cara pega. Tinha me visto, tá? Ó o God Darks. Ó o Capones, o Freitones apelou nisso. Estrelinha. Aí nem está play não, menino. Será que ele joga igual o nome dele é bonito? Porque às vezes o cara só tem o nome bonito e é um boteco, né? Bom, se ele joga bem ou não, não saberemos. Talvez se ele voltar. Porque aqui ele não deu tempo nem de jogar, coitado. Nem clicou o tuzinho. E a galera que tava aqui meteu o pé, povo, lá pra baixo. Bom, olha só, eu não acho que seja uma boa ideia eu descer em Pushnok pra ir atrás deles. Não é uma boa ideia? Óbvio que não. Eu vou fazer? Claro que sim, que ideia, é ruxadão, né, vida? Ah, vocês vão assistir vídeo de Free Fire, de eu vou ficar camperando, né? Essa época já foi, irmão, 2019 é o tempo que a gente andava no mapa enrolando pra ganhar pontos, entendeu? De posicionamento. Hoje em dia o Freitione só quer saber de ruxadão. É só... Cara, entendi o formato do vídeo dele. É o maior, ele dá uma... Ele vai ali desenrolando, né? Ele é desenrolado. Ele vai rendendo minutos aqui, mano. Ele vai prendendo a galera nos minutos também, mano. Porque hoje em dia, a gameplay que mais tá dando certo é você fazer gameplay longa, cara. Já... Mano, ou você faz shorts, ou você vai... Se for fazer gameplay, parece que tem que fazer gameplay longa, mano. Eu também testei no meu canal fazer gameplay longa. Parece que dá melhor do que você fazer um vídeo editado compacto, mano. Tipo... Só bala na bolacha, bala na testa, tá entendendo? Aí, ó, óbvio, olha que é só, isso, mas... pleno 2024, ano da tecnologia, ano da Trogon, da Bizão e do seguradão de dedo, e o capa de carapina não derruba. Que realmente, isso? Seguradão de dedo voltou na moda agora. Pega agora o Freitones Apelones, fala, se fala, deu mal. Do... Vambora, Freitas, quero ver trabalhar! Só falar da Bizão, olha essa arma. Olha essa arma, meu Deus! Gente... Fala, minha Nossa Senhora. Para, moço. Caraca, mano. Ah, não. Isso não é justo, cara. Freitones quase morreu aqui, velho. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar, o Freitones vai sair que nem o coelhão maluco agora. Não mexe com o Freitones modo coelhão em chamas, não. Ai, meu Deus. Tá tudo... Tá, ele foi parar, vou sair por aqui. Ai, Jesus, acabou o gelo. Morri. Meu Jesus, agora lascou. Formou o gelo na hora. Vem, eu quero que você venha. Que puta, lixo! God Darks, é você, minha vida! Olha, eu tinha me questionado se você jogava bem, como se... Pera aí, mas o Freitas não é da Fluxo? Tá Mob Freitas, cara? Ele não é da Fluxo? Ele não foi contratado pelo Serói, pelo Nobru? Minha vida! Olha, eu tinha me questionado se você jogava bem, como o seu nick é bonito, mas agora eu tenho certeza. Antes eu tinha dúvida, agora eu tenho certeza que você é só um botequinho segurador de dedo de bizão. E mesmo assim o Freitione te esculachou na gameplay, meu amigo. Boa, derrubei um. Eita, pega. Ok, eu consigo finalizar? Já cortou, ele já tava largando o tapa ali, mano. Largou. Ih, largou o sarrafo, hein? Eita! Esse daqui foi feio, mas não importa, né? Importa pô, esse squad, aí não, vou falar a real, ele mata muito, mas esse squad aqui era os primos do Valdinei de 7 anos de idade que tava jogando na noite do pijama ali, meu irmão. Só a criançada que nunca pegou um celular na vida que tava jogando. Deixa aqui. Mas o cara tá se levantando. Eu não sei se eu finalizei. Eu não sei se eu finalizei o certo, povo. Beleza, meu Deus! Direto. Tá, esse era bom. Esse tava com kit de instaplay, mano. Esse aqui tava com kit. Ó, essa calça do Black 2017, esse aqui era bom jogador, mano. Eu não sei se finalizou certo. Bom Armilac! Beleza, esse daqui morreu direto. Tá, o kill feed dos outros caras ali não subiu. Ou seja, eles não eram do mesmo time. Deixa eu ver se ele levantou ou se paparam. É, levantou. Se tivesse empapado, ia ser melhor a mim ainda. Que eu não ia correr o risco de morrer agora. Morrer nada, bora. Meu irmão, vou morrer pra você, boteco. Oxi, é o Freitione, né, vida? Barbaridade, o que joga esse menino. Vambora, 15 abates. Ok, tinha gente ali na esquerdinha, no morro. Deixa eu ver se eu consigo pegar a visão deles daqui, né? Tomando, é claro, todo o cuidado do mundo. Bom, aparentemente não tem ninguém. Será que eles recuaram? Olha, a safe fechou lá pra cima, vai ser muito ruim se eu precisar subir aqui desenfreado, tá? Eu acho que eu vou fazer o seguinte. 15 kills até agora, menor. 15 kills do Freitas.
Cara, é absurdo a quantidade que ele mata, mano. Eu fui fazer um vídeo na Sova vs Squad, eu tive que juntar tudo, 3 partidas, mano, porque eu não consegui fazer 15 kills. Fiz 6 em 1, morri 5, 6. Ah, mano, eu tô aposentado. Eu tô voltando a... Mano, eu nem deveria dar spoiler, mas eu tô criando um conteúdo mais ou menos nesse formato aqui. Não, não tá aqui, ainda bem. Senão ia dar spoiler. É bom que vocês fiquem aí, mano. Vai sair um vídeo amanhã, eu acho. Hoje, na hora que vocês estão vendo esse vídeo aqui no React, às 19 horas no canal principal vai ser um videaço. Solo vs Squad do Rafão com narração e efeitos especiais nesse formato Solo vs Squad com o Coelhão. Casagrande. Vou até a lojinha do Será? Comprar aquele negocinho de gelo. Sabe o que dá 4 gelos a mais? Normalmente a gente carrega 10, né? Por conta do canhão de gelo. Só que aí você conclui que você consegue carregar 4 a mais. E pra esse finalzinho de partida, eu acho que vai ser essencial. Um portal e esse negocinho aqui, ó. Pronto. Vou aproveitar pra pegar os negócios grátis, né? Não vou marcar um alvo, é óbvio, porque eu tô fora da safe. E se o meu alvo quiser acabar com a minha partida, ele chama o squad dele. E é só ficar me marcando, entendeu? Que não vai ter o que eu fazer. Então eu prefiro me prevenir. Quando chegar lá na safe, com certeza vai ter uma trocação. Porque uma das últimas safes tem mais de 10 vivos. Não tem erro, né? Vou pegar esse dropzinho aqui que caiu. Cara, falar pra vocês. Eu acho que... não sei se vale a pena. Mano, eu ia de tirolesa, só que como esse barracão tá aberto, tá vendo que o radar dele tá funcionando? Se alguém me vê na tirolesa, é capaz deles me marcarem enquanto eu tô vulnerável. Vocês perceberam que eu tô muito on fire nessa partida? Freitione tá irreconhecível. Eu tô no modo ruxadão tá on fire. Sim, só que eu tô com um ruxadão específico. Não é aquele ruxadão, tô afim de bagaçar coquinhos. É aquele ruxadão, tô afim de bagaçar coquinhos, só que de forma cuidadosa, de forma não precipitada, né? Pra que toda a minha história que eu percorri nessa partida não seja comprometida. E ele vai. Entendeu? Aqui ele conseguiu segurar mais 2 minutos. E nós só vendo mato aqui, mano. Não vi um tiro aqui nessa brincadeira, tô brincando. Mas é isso, velho. Ele consegue prender bem a atenção ali, velho. Eu tava prestando atenção do Coquinho, a história do Coquinho, mano. Eu, cara, tem gente trocando aqui na escola e eu tenho um portal. É o portal, ele vai usar o portal na escola. Tá, tão evoluindo o drop, eu acho. Vamos ver ele trabalhar. Tá lindo ver ele jogar. Vale tá lindo. Vou subir. Deixa eu botar esse portal aqui. Ah, calma aí, esse portal. Tá, eu achei que era, mano, skin de personagem, é novo item. Tipo, sei lá, skill? Participar desse ruxador. É mais pegar as kills desprevenidas, sabe? Alguém bobeando, quer ver? Deixa eu pegar um pra vocês verem o exemplo. Aí, ó, peguei. Eita, pega, largou peguei, o sapato. Entendeu? Como assim bobeando, Freitione? O cara tá trocando bala, não imagina que tem alguém em cima do telhado. Freitione! Aí eu chego e boto. Quando ele perceber que tem gente aqui, já é tarde. Ih, tem uma chupetinha ali, hein? Rapaziada, eu posso muito bem esperar. Com certeza, a safe vai bater, vai lá pra baixo, quer ver? Ó, foi lá pra baixo. Eles vão ter que pegar essa chupeta. Será que vai ser caralho, o cara nem mirou, mané. Você não vai, não. Agora largou. Agora largou o sapato, hein? Aquele foi inteligente, mano. Ele ficou fora da safe ali. É só miserável. Você não vai, não. Ah, God Darks, é você. 3 vezes pede música no Fantástico em minha vida. 3 vezes. Você não vai, não, God Darks. Esse cara deve estar muito bolado comigo, rapaziada. Coelhão. Mano, essa skin nova de animação de pular eu não tenho, cara. Fiquei tanto tempo sem jogar, banido, que eu não tenho. Em chamas, oprimindo seus adversários. É, esculachando as squads de pro player na ranqueada. Meus amigos do céu, o que que é isso, mano? Ok, galera, eu poderia pegar essa chupetinha, porém eu não vou. Ó, aqui em cima ainda tá safe. E aqui é o melhor posicionamento do mapa. Ou seja, é só eu marcar o pessoal subindo, entendeu? Não tem necessidade de eu descer. Bom, como não tem ninguém pra cá, a galera voou lá pra baixo. Vai tá todo mundo lá, né? Ó. Eita, agora tá largando o sapato, menor. Mano, caraca, eu vou prejudicar esses caras, mané. Mas, deixa eu jogar um gelo aqui, porque senão eu vou tomar costa, né? Mas eu não sei se vale a pena por conta da carapina. Mano, é impressionante como ele vai no aberto, ele atira, ele... Porra, eu fui fazer isso aí, mano, não consegui, velho. Será que ele acerta de primeiro esses vídeos aí, mano? Não é legal pra explorar gelo, não. Jogar ranqueada, cara, se eu tivesse com esse cara uma grosa aqui, hein? Eu com certeza já teria levado esse squad, tá jogando mano. Qual potente, será? O não é querendo, né? Modéstia a parte, squad, mas é muito difícil jogar, já tinham caído. Por quê? A carapina, ela não... Ah! Voando! Ai, não pegou, ele jogou gelo rápido. Mas ele também segura muito o dedo, isso, né, mano? Descarregou a arma. Tipo, ele não foca só em fazer a gameplay do highlight em si, tem ó. Gente aqui? Meu Deus! Meu Deus. Mano... Deixa eu viver, deixa eu voltar. Não. Ai. Nossa, mataram o coelho, o Ibama vai atrás, moleque. Cara, quase que eu voltei ainda, mano. Se eu volto e me tranco, eu ia dar trabalho. Era a última squad, rapaziada.
Cara, eu falei da UMP, porque, tipo, eu tava jogando muito bem de UMP, sabe? Eu tava acertando os capas, ela não tava me deixando na mão, mas justo no momento crucial, no pontapé final da partida, ela me abandonou e eu pinei no cara que me rushou solo. Isso foi o calcanhar de Aquiles. Matou 18, cara, que isso, o cara jogou brincando, matou 18. Posso dar minha vida, ficar 7 anos preso aqui, comendo só pão seco e água e treinando Free Fire, que eu não faço 18 kills numa solo versus squad, mano. Feliz pra eu perder essa partida. Mas tá bom, 18 kills, 10 mil de dano. Rapaziada, faz as contas, cada kill é 200 de dano. 10 mil, eu acho que eu fiz o equivalente aí a umas 30, 40 eliminações nessa partida. Só que eu não consegui levar todo mundo, né, porque tava muito pegado, os caras nesse jogo tava jogando muito bem. Só que é isso que vale a pena, gostei muito dessa partida, espero que vocês tenham gostado também. E pessoal, não esquece, olha só, pra quem quer me ver jogar ao vivo, eu faço lives de terça a sábado, o link tá aqui na descrição, fechou? Vem me ver jogar ao vivo, vem ver essas partidas, essas resenhas lá no meu canal, fechou? Tamo junto, é nóis, até a próxima, valeu, falou e fui! Bom, muito bom, bem feito, muito bem feito, joga bem e gostei da partida, gostei. Gostei, Casagrande. Eu gostei do que eu vi, Casagrande. É, tá bem melhor que a tua gameplay, né, Rafa? Você tá aposentado, né? Você tá com aquela gameplay pé de rato. Eu não sei. Eu não gosto da tua gameplay mais não, Rafa. O Freitas aí tem bem mais talento que você na gameplay. Tá bom, Casagrande, pô.